Você do YouTube, já tá ligado, né? Aquele esqueminha da hora. Se bota. Fiz besteira. Resgate-me, príncipe encantado. Vou te mostrar o encanto, amigo. Vem. Tô no salão de baile, depois do pátio. Não se atrase pra dança. Beleza. Dá o Luiz aí. Não dá pra acreditar. Pois é, Leon. Podemos deixá-lo, né? É o Luiz sendo Luiz. Bom, no último episódio aí vocês viram o que aconteceu. A Ashley saiu correndo que nem uma louca desvairada. Ah não, esse foi no episódio retrasado. No episódio anterior a gente saiu enfrentando... Mano, qual que foi o episódio anterior, velho? Não lembro. Enfim. Ah, tá. Episódio anterior foi... O episódio anterior foi tenso. Muito tenso, aliás. Ficamos sem munição de tudo, né? Ficamos sem munição de nada, pra falar a real. Ainda bem que a gente voltou, viu? Tinha uma ervinha amarela aqui. Salvar o jogo. E agora, rapaziada? Vem aquela coisa gostosa que é a... O labirinto. E o jogo não tá dando mais munição de shotgun, tá? Acabei de perceber isso. Acho que não tem nem como fazer munição de shotgun. É, só granada de atordoamento. Mas vamos fazer aqui, ó. Munição de submetralhadora. A gente tem duas da Magnum. Vamos fazer granada de atordoamento, mano. Fazer o mix de erva aqui, da horinha. Vamos ver no que dá, velho. Eu não vou gastar munição com essas coisas, velho. Duas pólvora. Eu não sei se eu tenho que atirar naquilo ali. Tá, o caminho é pra lá. A gente veio daqui. Tá. São três desses, então. Abaixou a bandeira. Pois é. Abaixou a bandeira. Daqui a pouco já vem os cachorros, mano. Pegar a vibra. Só porque eu falei, o jogo resolveu dar. A gente precisa comprar outro colete. Ou reparar aquele ali, sei lá. Bom dia, Hulk! Tá, vambora daqui. Eu preciso de ir pra um lugar claro. Os bichos viram, moleque. Vambora, Ashley.
Tá, duas balas dá pra matar o cachorro, mas tem que ser duas balas bem dadas. Tem que ser aquelas cavalas mesmo, né? Será aí, Ashley? Eu escuto eles, mas não vejo, mano. Que raiva. Pra lá. Já vejo chat, mano. Calma aí. Momento de tensão. Onde que esses cachorros desgramentos tá, velho? Tem na esquerda e tem na direita. Eu escuto eles, porém não vejo. Me enviou uma foto? Pois é, né, cara? Você viu só? Pra cá? Oh, cadê essas desgraças desses cachorros, velho? Onde é que eu tenho que ir? Ai, que susto! Oh, logo de manhã. 7h40 da matina, velho. Ô, calma aí. Que isso? Puta agressividade, cara. Nossa, mano. Nossa, que parou, não, que isso? Oh, que ignorância, velho. Explode aí. Vai ter ignorância, mano. Bem. Ô, esses cachorros tá saindo do mato. Os cachorros saíram do mato, velho. Que isso? Não agrade não, né, ousa ela. Só pode ser brincadeira comigo. Toma. Toma outro. Tinha outro ali, velho. Eu vou tomar um baita de um susto de novo. Vocês vão ver. Tesourinho. Tabuleiro. Jogar um xadrez com a Ashley. Dispersa! Sem problema. Comigo! Tá. Vambora. Tá, falta mais um. Deixa eu ver se eu encontro outro. Aquele ali a gente já foi. Falta aquele lá, ó. Tem nada aqui. Como é que eu vou chegar lá? Eu não sei.
Oxi! Rapaz! Fela da puta. Eu tô bem. Vem, vambora. Vem, vem. Se eu tô atirando, não passa na frente, não. Deu ruim. Morre não? Calma aí, deixa eu me curar. Eu posso? Só. Precisa muito não. Vou usar esse aqui, vou usar esse aqui. Você tá bem? Tô. Mais um, não tem não? Bom, pode ser que seja esse. Uma caixa aqui pra quebrar, hein? Cachorro vindo. Ataca a Ashley. Não ataca eu, não. Nossa, dei de frente com ele. Deu ruim. Nossa, mano. Que isso? Cadê o outro? Velho do céu, que raiva. Vamos dar uma fabricada aqui, ó. Cara, pra onde é que eu tenho que ir? Eu tenho que vir pra cá. Tá. Beleza. Aqui, aqui, pá, reto. E não. É essa daqui? É. Ali, ó. Tudo bem aí? Sim. Tranquilo. É ali que eu tenho que ir? Como é que eu vou chegar lá? Não, eu tenho que achar um bagulho, pelo jeito. É isso? É isso. Eu tenho que achar alguma coisa. Olha aqui a entradinha. É ali que eu tenho que ir! Tem outra desgraça de cachorro aqui, mano. Isso aqui é a merda de um labirinto, velho. Eu fico perdidinho. Aqui que tá o negócio, né, não? Eu não lembro. Uma chave. Tem um bagulhinho aqui. Posso atirar na alavanca? Não. Pudesse, né? É muito mais fácil também. Mas não pode. Tá, tem a máquina de escrever lá em cima. Será que é lá por cima que vai? Acho que não, né, rapaziada?
Olha o teu cachorro aqui. Toma. Nem fudendo que ele desviou. Nem fudendo que ele desviou. De jeito isso aqui então, Zé Royale. Desvia disso aqui então, Zé Ruela. Tomou-lhe uma bordoada que perdeu até o caminho de casa, filho. Se a gente parar pra analisar, a gente vai estar analisando parado. A gente matou todos os cachorros, certo? Certo. Tem um portão pra cá, certo? Certo. Portãozinho pra cá, ó, por aqui. Se eu não me perdi. Eu acho que eu já me perdi. Não, não me perdi. Vai ser isso aqui. Tem alguma coisa aqui? Não. Porra de uma alavanca aqui, velho. Ó, tem que segurar. Ashley, segura aí. Que cachorro não tem mais, tá ligado? Então. Cuidado. Ah, pode deixar. Qualquer coisa eu morro e recomeço tudo de novo. Não tem problema não. Aí, pô. Vocês viram? 1.000.000.000 de anos depois. Agora dá, mano. Ué. Matá-lo. É, eu sei. Sai! Sai! Mandei sair. Moral, velho. Você vai vir pra cá? Não. Ele não vem pra cá. Me larga! Leon! Não pode caminhar, mano. Loucura se pudesse. Vambora daqui, Ashley. Pelo amor de Cristo. Ia pra lá. Tô falando, rapaziada. Tô perdidinho nesse negócio aqui. Daqui você perde um bom tempo, velho. Já merece seu like aí do YouTube ou não? Vem, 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 vem. Bora daqui, Ashley, pelo amor de Deus. Vambora, Ashley. Vambora, Ashley. Ô, miojão. Dica mercantil, melhoria sublime. Tenho boas novas para ser andei adquirindo ferramenta de alta qualidade. Agora posso fazer ainda mais melhoria sinistra naquelas suas armas e fazê-la cantar ainda mais alto. Pelo preço certo, é claro. Nos avise se tiver interesse. Opa, o que é isso aqui? Destrua medalhões azuis. Só uma praga, tá? Salão nobre. Boas ok. Tenho produto novo em estoque, parceiro. O que você tem aí pra nós, velho? Tem nada, né? Aumenta o tamanho da sua maleta. Experimentar uma arma nova, estranho. Pode salvar a sua vida.
36k, mano. Por 36k eu acho que valeria a pena, hein, rapaziada. Isso aqui pode ir. Lixo ou luxo não faz diferença. Já Já o o preço. Bom, é nossa, nossa escolha. Obrigado. 45 mil, velho. Nossa, mano, 9k. Aumenta o tamanho da maleta para 8 por 13. A vida. A escolha. Essa aí é bem grande. Deve resolver, sim. 9.500. Mano, vou vender um desse aqui só por. Pra ficar com dinheiro aqui e reparar o colete. Colocando os pingos nos is. É assim que tem que ser. É, mano, eles têm. Tem coisa nova realmente, ó. Aumenta o poder em. Uma vez e meia, caramba. As armas estão em boas mãos, parceiro. Eu ajeito tudo. Posso ajudar com algo mais? Interessante, interessante. Ai, as costas estão me matando. O cálice de expiação. São três, eu posso pegar. Pô, a semelha de alta potência aqui seria bom, hein, mano. Tô nem brincando, rapaziada. Muito bem, bom. Ia ser muito bom. Eu queria mesmo munição pra. Pra Magnum. Deixa eu ver se eu consigo fazer. Não consigo. Deixa eu dar uma brincada aqui no bagulho, calma aí. Vou dar uma brincada aqui no stand de tiro. Parabéns! Preparei um jogo novo pra você. Acho que você vai gostar desse. 3, 2, 1, você consegue, Leon? Não consigo nada, filha. Sou ruim de mira. Foi incrível. Acabou a munição bem na hora. Tá bom, tá bom, tá bom. 6k, mano. Se eu não me engano, eu consegui uma moedinha, não conseguiram? Não. Me senti até no parque de diversão. Até me lembrou a infância. Que isso, que bonitinho. Nossa senhora! Não, que eles não começam a andar não, pelo amor de Deus. Ai, quase que eu peguei o outro, rapaziada. Faltou um, mano. Mano, faltou um. Amuletos, troca os amuletos. No menu para personalizar a maleta, na máquina de escrever. Beleza.
Oh, 30% de desconto em reparo de facas. Ah, ainda tem duas dessas. Cadê a máquina de escrever? Tem uma máquina de escrever por aqui, não tem não? Não, não tem. Vambora, vou fazer mais uma dessa. Vamos ver. Ah, meu amigo. Se não matasse ninguém ali também, né? Porra, 7K. Beleza. Conseguimos mais uma fichazinha prateada, mano. Me senti até num parque de diversão. Até me lembrou a infância. Que isso? Mais 20% a frequência do bando de fabricação de 14 de espingarda. Fanático com escudo comum. Mais uma, mais uma, mais uma, mais uma. Use uma submetralhadora para acabar com o inimigo. 3, 2, 1. Comece! Mostra como é! Eu já tinha recarregado, né? Acabou. Eu esqueci que eu tinha 12. Eu esqueci que eu tinha 12, rapaziada. É isso, mano. Vamos pegar mais um negocinho lá e vambora. Senão perde muito tempo aqui, velho. Ih, não peguei. Então vambora, vambora, só vambora. Um pouquinho, mano. Me diverti um pouquinho, um tiquinho assim, ó. Quase nada, mas tá bom. Vocês aí já beberam água? Beba água. Faz bem pra pele. Se o jogo não travar. Bom, faz o seguinte assim, ó. Enquanto o jogo tá carregando, deixa o like, se inscreve. Pô, quero ver onde é que vocês vão encontrar outro youtuber tão ruim assim de tiro igual eu. Olá, estranho. Olá, estranho não. Mas é quase da família, meu João. Para a esquerda. Para a direita. O que tem aí, mano? Tenho uma ótima seleção à venda aqui. Ah, mano, mas eu não tô sem dinheiro, então. Oh, que isso? Já tava esquecendo. Olha as ideias. Esquecendo de salvar o jogo. Vocês nem avisam aí, chat. Licença, Ashley. Valeu, meu anjo. Oxi, não era pra cá, não. Tenho quase certeza. VX. Menino acorda cedo, porque daqui a pouco tem que trabalhar, né, nego? Afinal, não rima com carnaval à toa, estranho. Yeah.
estátua lá em cima. Tem. Estátua de três cabeças. Entendi. Três já, duas cabeças, sei lá. Calma aí que meu celular apagou. Meu vulgo segundo monitor. Mas vou deixar aqui aquela força. Que isso? Valeu. Tô sem fome no momento. Oxi, papo estranho, rapaz. Lá ele. Acabei de acordar. Que isso, hein, Viex? Que vida, hein? Que linha. Quando eu crescer, eu quero ser igual a você, cara. Nossa, que chutinho meia boca. Que linha deu. Tá, só abre por lá. Beleza, aqui vai dar uma treta de desgramento. Então a gente vai fazer o quê? Nada. Cria muita munição de 12. Porém não tem. Não, matar-lo nada, mano. Estamos presos mesmo. Pólvora, beleza. Aquele desgraçado ali em cima, é isso que tá acontecendo. Sai! Puta que pariu. Beleza! Na falta de um tem dois. Cuidado com o clarão! Errei. Acho que eu não tô. Não, calma aí. Ashley! Quase que eu matei a Ashley. Mano. Essa de glória, elas plagam não, meu irmão. Essa de glória, elas plagam não, meu. É, eu sei que ele voltou. Vamos morrer, irmão? Sei lá. Não quer morrer, não? Você tá de boa? Ai! Agressivo ele! Deu ruim aqui, ô Ashley. Sei que se vire aí. Ai! Vamos dar um rolê aqui pra baixo. Vambora. Tome, cabum. Já ouviu? Nossa. Paz. Morrer não quer não, né? Já viu que estão te levando. Se acalme. Tô aqui pra te ajudar. Nossa, mano, mas na moral. Você
Acabou tudo também. Obrigada. Disponha. Gastei o que tinha e o que não tinha. Vambora, tia Ashley. Vambora. Bom, munição de submetralhadora pelo menos veio. Oh, granada pesada. Ervinha. Pô, achei que a gente acabaria morrendo aqui, mas até que não. Destranca! Nossa senhora. Tá. Licença do tia Ashley. Sniper, não temos nada. Não que mudasse alguma coisa também, né, velho? Estamos avançando. Estamos avançando. Senhorita otimista. Olha, muito babaca, velho. Quando ele quer ser. Tem algum medalhão azul por aqui? Não. Pra lá tem, ó. Aqui tem, aqui, aqui. Bastante até pra falar real. Negocinho amarelo. Tô dando uma olhada pra ver se não tem mais tesouro, rapaziada. Mas não tem não, vambora. É, vaso pra quebrar também não tem. Na hora que a gente pegar aquela cabeça ali vai dar ruim, né? Então deixa eu voltar aqui um pouquinho. Que tem... medalhão azul pra cá. Que eu vi. Então já vamos fazer o seguinte. Já vamos estourar esses medalhão azul. Aproveitar que tá mais calmo. Cadê? Onde que tem um outro? Outro aqui no final. É. Aqui. São seis. O outro não é nem aqui, velho. Nessa parte, eu acho. Ó, subi, deixa eu ver. Não, aqui em cima o outro. É nesse lustre. Ali ele, ó. Escondidinho, mano. Quatro. Falta dois. Falta dois Billy Johnson. Falta dois Billy Johnson. Que eu tô ligado. Cartucho de escopeta. Agora em compensação, que tá vindo de cartucho de escopeta. Olha! Deixa eu ver. Aqui não tem mais nada, né? De medalhão azul, não. Cabeça de bode. Vou ficar com a TMP na mão, que ela tem um pouco mais de munição, velho. Não adiantou nada, viu? Um cara de escudo, precisei usar a outra. Complicado. É complicado.
Na hora que eu colocar a primeira cabeça ali, já vai vir gente, que eu tô ligado. Então. Tem um tesouro pra cá, não tem não? Aqui, na mão da tia. Esse negócio aí. Pra cá não tem mais nada, né? Não. Oh, encaixa. Fosse a coisa mais estranha do mundo. Aposto que serve como colete à prova de balas. Ah, não, meu filho. Antiquada demais pro meu gosto. Que pena. Você ia ficar bem elegante numa dessas. Você não tá entendendo a merda que vai dar nisso aqui daqui a pouco. Eu não tenho munição pra isso aqui, rapaziada. Eu não tenho, não tenho. Mas eu não tenho munição pra essa treta aqui agora. Sabe o que é literalmente não ter munição? Então, não tenho. Falta só mais um. Ashley, fica aí em cima! Tá, cuidado aí! Eu não tenho munição pra essa treta. Não vou pegar essa cabeça agora. Eu quero coisar o medalhão, mano. Quero achar a porcaria do medalhão. Que tem um medalhão por aqui, vocês viram? No mapa ali, ó. Eu não sei se ele tá em cima. Acho que não, né? Tá embaixo. Ah, tá por fora. Tá por fora. Vou ter que pegar a cabeça. Cabeça de leão. É, eu tô Não ligado. pode ser brincadeira. Não é uma armadura, tá? São várias. Ui, se pega, não vai machuca, velho. Ok. Ela dá apoio moral, é? Deu ruim, rapaziada. Deu muito ruim. Nossa, mano, que porrada, que lambida que eu tomei. Toma aí, rapaziada, vai. Tem mais o que fazer. Porra, meu, que lambida que eu tomei, velho. Taca mais foguinho, fia. Você passa, você trava? Você trava. Onde é que tem outra? Aqui.
Ashley, eu preciso que você joga mal foguinho, só um só. Precisa ser muito não, só mais um. Se você jogar, eu te levo até pra jantar, minha filha. Peguei a granada, perdeu o amigo que eu queria. Ashley, mais um foguinho, Ashley. Dá o pecoxinho, dá o pecoxinho, dá o pecoxinho! Não vai dar, né? Canalha apenas. Se você conseguisse jogar esse negócio, ia ser tão maravilhoso, Ashley, na moral. Vem, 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 vem. Vem. Porra, mano. Não compensa nem gastar um bagulho pra isso aqui, velho. Tudo, valeu pela ajuda. Cabeças covas, cavaleiros. Meu Deus. Vambora. Boa pegada. Tá tudo bem mesmo? Você não se queimou, né? Não. E obrigado pela ajuda. Você deu conta do recado. Torceu o rabo do cavalo agora? Opa, calma lá. Tem um negocinho pra trás aqui. Onde? Pra cá, ali, ó. Pô, mano, mas eu queria achar esse último medalhão. Acho que ele tá aqui pra cima, ó. Ele vai estar lá, ó. Certeza. Eu espero que não. Porque se mexer, ele tá lascado, filho. O jogo deu muita munição de novo, rapaziada. Você está ligado que quando o jogo dá munição assim, velho, coisa boa não é. Descanso, pelo visto. Pois é, você viu só, meu João. Luminário de borboleta. Combinar uma dessa. Ih, cacete. Ah, dando mesmo. Uma dessa, 26 conto. É, tamo rico. Olhei. Alguma boas-vindas. Muito bem. Como posso ajudar? É, de resto, não tem quase nada. Itens valiosos não servem pra nada no futuro. Obrigado. Boas viagens. Valeu, valeu, valeu. Eu também tô indo, rapaziada. Fazer o salvamento aqui. Porque no próximo episódio, se eu não me engano, Vai ser tenso. A gente tá com pouca munição. Tá certo que o jogo tá tentando até ajudar nós, mano. Mas do jeito que nem gasta, tanto que de bala que nem erra, sei não. Acho que não adianta muita coisa, viu? Bom, mas é isso, espero que vocês tenham curtido aí o episódio de hoje. E deixa o like, se inscreve. Valeu. Fui.